Você voltou aos poucos aí, fez alguns minutos contra o Cuiabá, jogou 45 contra o. Contra quem? O jogo? Contra o Brasil. E agora jogou os 90. Inclusive tendo que atuar na lateral direita. Como é que você está se sentindo? Como é que você está avaliando esse teu retorno aí aos poucos? Cara, hoje eu comecei o jogo como se eu não tivesse saído, sinceramente. Eu acho que por tudo que eu já consegui construir, assim, acho que isso facilitou o meu retorno. Pelo fato de já conhecer o grupo e saber o posicionamento de cada um, Leandrinho, Hernani, Guilherme. Então, assim, só facilitou, mas esse retorno com calma, com Cuiabá, contra o Brasil, acho que foi essencial para que eu pudesse jogar os 90 hoje. E eu conversei com o Guto depois e falei que a gente está aqui para isso, para ajudar, se for de lateral direito, de volante, o que for preciso no momento ali, a gente está aí para ajudar. Você não fergou, mas tirou uma bola ali em cima da linha, é como se fosse um gol também. Na verdade, eu fiz, né? A bola entrou no primeiro tempo, que eu fiquei sabendo, assim. Eu não vi o lance ainda, mas pelo que eu fiquei sabendo, eu fiz o gol, mas aquilo ali foi como um gol também, porque acho que ia ficar um gosto amarguíssimo se a gente tomou um empate ali. E, cara, a gente tá jogando para ser campeão. E esses jogos assim que demonstram a nossa vontade. Guto falou muito de você na entrevista, falou da sua potência, que pode. Ele já tinha falado quando você estava fora que o time sentia falta, e hoje falou muito de você também, a questão da potência, do quanto você ajuda nessa questão de ir e voltar o tempo todo, marcar e ajudar muito no ataque também. Acha isso aí? Cara, assim, é uma característica muito aguda minha, muito ativa. Então eu tento usar da melhor forma possível, tanto nos contra-ataques, tanto na reposição na reposição tática. E assim, eu vi que é uma característica que o grupo não tem uma quantidade muito grande. Então eu me aproveito disso e tento fazer com que eu seja uma peça importante no esquema que o outro precisar. O grupo está analisando todo o contexto da partida de hoje. Pode ter tomado o gol aos 30 minutos do segundo tempo, a virada, a torcida. É a vitória do acesso? É a vitória do acesso, sem dúvida. Assim, pelo sentido do jogo, pode-se dizer que é a vitória de quem quer ser campeão, porque o acesso para a gente ficou em segundo plano. A gente coloca uma pressão no Bragantino, que é o líder, de ter que vencer, e a gente está jogando para ser campeão, com o espírito de ser campeão. Infelizmente, o jogo lá em Pelotas foi um jogo horrível, pelas condições, não pelas duas equipes, mas pelas condições. E a gente está aqui para ser campeão, cara. Isso daí não tem a dúvida. O Sport superou o desgaste físico da vinda do Sul para aqui e não colocou como desculpas. O Sport foi atrás do placar. Então, seria muito injusto a gente sair com empate ou com uma derrota daqui. A gente jogou muita bola hoje para não vencer o jogo. Infelizmente, a gente tomou um gol que, assim, é uma pena, mas é o nosso ponto fraco esse ano. E a gente teve que correr atrás mais ainda. Mas assim, o jogo estava bom pra gente. A gente estava atacando, a gente estava sabendo se posicionar defensivamente. E numa bola parada, que é 50-50 para cada um, a gente acabou tomando gol. Mas ainda assim, a gente teve força e calma para continuar buscando. Graças a Deus, a gente conseguiu fazer o gol logo em seguida do empate. E aí, a pressão, jogando na ilha, a torcida, nossa vontade de querer ser campeão e vencer o jogo, acho que ajudou pra gente sair vitorioso hoje. Claro que não precisa ter tanta emoção, né? Vamos lá, vamos nos poupar. Mas eu te pergunto, foi bom para provar que o elenco nessa reta final tem capacidade de virada? Tem capacidade de virada. Assim, a gente deu uns azares assim pela competição de tomar gols no fim do jogo, mas o campeonato é assim, a gente tem que estar atento o jogo inteiro, porque num jogo como esse hoje, a gente jogando muita bola, a gente tomou um gol. Mas a gente jogando muita bola, ainda assim viramos o jogo. Então, assim, nosso time, ele tem a cara de buscar o nosso objetivo, que passou de ser acesso e virou a ser título. Obrigado, eu.